Ela bota óleo do Fanjinha. Vamos falar junto pra ver? Ela bota óleo do Fanjinha. É igual, mano. Fala, rapaziada. Eu não vou conseguir, mano, gravar esse vídeo. Eu vou ficar rindo o vídeo inteiro, mano. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje estou aqui com uma convidada muito especial, senhorita Yasmin. Oi, gente, muito prazer. Primeira vez aqui. Fala aí, o que você faz da vida? Bem, ó, sou DJ, mas eu imito algumas vozes na internet, canto também e faço um pouco de tudo aí, mano. Sim, mano, eu conheci a Yasmin porque eu vi um vídeo dela que ela tava cantando ragatanga com a voz do Cebolinha e com a voz da mulher do Google. Ele dança, ele curte, ele canta. Acelele, lá, tele. Você faz a mulher do Google também, né? Faz. Zero resultados encontrados, kkkkk. É muito igual, mano, eu tô em choque. Olha, minha orelha tá até quente, mano. Juro, muito da hora. 200 metros, virem à direita. Mano, você viu que agora dá pra colocar qualquer voz, né? Tipo, no... Colocar. Eu vou colocar de Cebolinha na minha, mano. Você tem que vir lá de lenta, gola. Pelo caminho, otário. Enfim, gente. Hoje eu convidei a Yasmin pra gente dublar um episódio da Turma da Mônica. Em que acontece o seguinte. O Franjinha, que é... Ele é cientista, né? Uhum, tem um laboratório. Cientista. Tem um laboratório. O Cebolinha encontra o laboratório dele. E aí ele faz tipo um... Como que fala? Um... Clone. Um clone, isso. E aí vão ser dois Cebolinhas. No caso, que é isso aqui que vocês estão vendo mesmo, entendeu? Então vambora. Tô ansiosa demais. Deixa muito like, se inscreve no canal se não for inscrito. Tem vídeo toda terça, quinta e sábado às 18 horas. E segue a gente nas redes sociais também, demorou? E ó, se vocês quiserem mais vídeo com a Yasmin, é só vocês pedirem, mano. Porque na verdade eu trouxe a Yasmin porque vocês pediram demais, vocês estão entendendo? Pediram pra mim também, cara. Eu tava esperando esse convite, ó, mó cota. É um feat que a galera tava esperando, até entendeu? Eu tava ansiosa por esse feat, mas eu fiquei quietinha na minha. Quando chegou o convite, falei, lógico, vamos. E vambora então. Bora. Tá pronta? Mais ou menos. Vamos. Abate caverna! Mas essas tranquilas todas me parecem bem familiares. Mas essas tranquilas... Opa! Mas essas tranquilas... Opa, é muito L, mano! Pior que a gente sai enfiando L onde não tem, tá ligado? Mas essas tranquilas todas me parecem bem familiares. É o laboratório do Flandinha! É muito bom, você mano! Tem... Tinha que fazer um susto, que ele né? falou, mano? Como você sabia que eu... Pois não, Flanjinha. Pois não, Flanjinha. Pois não. Boa. Agora eu entrei em ação! Vai. Pois não, Flanjinha. Eu tenho que fazer o... Mamãe. Ficou muito igual, mano. Mandara, parece que eu tô falando com, tipo, com a mesma voz que a minha. É bizarro. Sendo que nenhuma das nossas vozes é a do Cebolinha. É a do Cebolinha, tá ligado? Isso que é bizarro. Mas tudo bem. Como é forte? Por que o Flanjinha criou uma cópia minha? Tudo bem, eu cuido de tudo por aqui. Um Cebolinha super forte. Um subelinha. Cara, você tem que ter muita articulação pra fazer isso muito, aqui, né? Muito, mano. Calma lá, velho. Um Cebolinha super forte. Lá, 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 lá. Oi, amiguinho. Agora vai na briga. Tu! Não pode ser com a mão, tem que ser cotovelo. Impostou. Como é? Oi, amiguinho. Oi, amiguinho. A falsa. Oi, amiguinho. Como vão as coisas no mundo debaixo do limoeiro? Você nem sabe quanta chuva e sol eu peguei pra chegar aqui e lhe encontrar o meu irmãozinho que um dia se perdeu de mim. Você que lute, tá? Você que lute, mano. Obrigada, porque querida. Porque ele não falou pra só uma bíblia. Eu quero ser a cópia, pode trocar. Você nem sabe quanta chuva e quanto sol eu peguei pra chegar até aqui e encontrá-lo, meu irmãozinho, que um dia se perdeu de mim. Como você decora, mano? Eu não consigo. Eu tenho uma memória muito fraca. Eu decoro três palavras. Véi, foi sorte agora. Foi sorte? Solte, cala. Solte de principiante. Você que luz. Sem ler, tá ligado? Aqui não tem leitura, não. Não tem leitura. Não tem roteiro. É decoreba, mano. Mas agora estamos aqui juntinhos de novo. E teremos a chance de derrotar aquela menina que tanto nos oprimiu no mundo lá de cima. Mas agora estamos juntinhos aqui de Quer novo. Fazer separado? Acho que não dá, né, não mano? Não dá, mano, porque senão vai ficar frase muito robótica. É. Mas eu vou ter que aquela frase que eu esqueci no começo. É assim, ó. Uma
Mas agora estamos juntinhos de novo e teremos a chance de lotar. De lotar. Mas agora estamos juntinhos de novo e teremos a chance de derrotar aquela menina que tanto nos oprimiu no mundo lá de cima. Aê! Oprimiu, é? Ah. E eu só falo, oprimiu, é? Ela me chamou, velho. Oprimiu, é? Ah, maninho, ela te bateu tanto que você perdeu a memória e eu esqueci a frase. Perdi a memória. Bola gravar de novo. Parece que quem tá sem memória aqui é você, hein, Carla? Oh, maninho, ela te bateu tanto que você perdeu a memória e fugiu pra este lugar. Mas ainda bem que o destino nos uniu. Pra quê? Dá um abraço aqui, maninho! Que bom te reencontrar! Ai, é muito forte mesmo! Ai, é muito forte mesmo! Oh, deixa eu dublar essa parte de novo, eu vou falar assim, ó. O amigo, colou na vila! Pior que quando as bichas chegam aqui no QG, ela assim, você pode dar um abraço ou a gente se cumprimenta assim? Eu cheguei os meninos assim, com álcool gel, assim, ó, plá, já cheguei dando cotovelada, já cheguei na maior intimidade. Agora eu tô aqui abraçando ela. Se um Cebolinha pega a corona, o outro pega. Exato. Coronou, rapaziada, vamos passar a quarentena todo mundo junto? Quarentena do Cebolinha. Sem abraço, sem beijinho, sem aperto de mão. Não é desprezo, é apenas proteção. Vai valer a pena. Ixi, essa risadinha eu não sei dar. É muito difícil, mano. É, eu não sei dar. Como é? Mais uma hora ele aparece? Oi, menino. Ixi, agora quem é quem? Não sei. Acho que nem ela sabe. Ele já chegou chutando as comidas das meninas. É, esse é o clone. É super forte. Sou eu. Eita, que vou apanhar agora. Oi, meninas. Alguém perdeu um coelho? Alguém perdeu um coelho? E agora, será que é você? Cebolinha tá muito mal, cara. É? Eu acho que sou eu. Eu acho que é você também. Não, é o sinal dos novos tempos. Ficou igualzinho, mano. Que isso, véi? Mandei bem? Mudou muito. Ele odeia a Mônica. Era eu, mano. Agora a gente tá se confundindo. A gente inverteu os papéis agora, dane-se. Virei o dono da lua. Virei o dono da lua. É que eu acho que ele tá falando lua mesmo, tá ligado? Tipo lua. Tipo... Deu! Vem. Cebolinha? Vem, pode vir, Cebolinha. Derrotei a Mônica, filei o dono da lua e agora eu posso ficar bem tudinho, que nem num filme. Falei certo a frase? Eu acho que sim, véi. Que dia maravilhoso! A gente se sente ele mesmo, a né? A gente sente, tem vezes que ele vem real, mano. Ele vem real, se eu fizer os gestos, mano, eu faço igualzinho. É muito sim, louco mano. Isso. A Batcaverna! Mas essas tranqueiras todas me parecem bem familiares. É o laboratório do Flandinha! Ô Cebolinha, traz aqui o soldador a laser! Como você sabia que eu... Pois não, Flandinha! Oh? Pronto! Consertei o transmutador de partículas. Pode levar. Mas tudo bem. Como é forte? Por que o Flanjinha criou uma cópia minha? Vou comprar umas peças que faltam. Volto daqui a pouco. Tudo bem. Eu cuido de tudo por aqui. Um Cebolinha super forte. Oi, amiguinho. Como vão as coisas no mundo debaixo do limoeiro? Você se parece comigo. Você nem sabe quanta chuva e quanto sol eu peguei pra chegar até aqui e encontrá-lo, meu irmãozinho, que um dia se perdeu de mim. Me perdi? Mas agora estamos juntinhos de novo e teremos a chance de derrotar aquela menina que tanto nos oprimiu no mundo lá de cima. Oprimiu, é? Oh, maninho, ela te bateu tanto que você perdeu a memória e fugiu pra este lugar. Mas ainda bem que o destino nos uniu de novo. Dá um abraço aqui, maninho. Que bom te reencontrar. Oh, amigo, colou na vila, Scala. Vamos voltar pra casa. Me quebrou todo, mas vai valer a pena. Então, depois de dar aquele nó nas orelhas do Sansão, ele fugiu e caiu num buraco. Cansei de esperar ele sair e fui embora. Mas uma hora ele aparece... Oi, meninas. Sabia que um dia aconteceria. De tanto apanhar, a cabecinha dele deu um nó.
Deixa que eu faço ele voltar ao normal. Alguém perdeu um coelho? Tô devolvendo. É o sinal do fim dos tempos. Não, é o sinal dos novos tempos. Onde eu, Cebolinha, serei o novo dono da lua, do bailo, da cidade e tudo mais. Eu odeio a Mônica, virei o dono da lua. E agora eu posso ficar bem tudinho, que nem no filme. Que dia maravilhoso! Gente, é o seguinte, eu espero que tenham gostado desse vídeo. Corre lá no nosso Instagram pra acompanhar a gente, porque será que tem um bônus do vídeo? Não sei, você tem que ir lá ver, assistir. E é isso, ó. Segue a gente nas redes sociais. Até o próximo vídeo. Um beijo. Um abraço pra todos vocês. Até o próximo vídeo e falou, tchau. Falou, kkkkk.